Shots good. Logo da caçada já era. Maravilha. Os reforços estão a caminho. Vante inimigo ativo. Soldado inimigo. Vante iniciando o voo. Se você morrer agora, a operação vai pro saco. Toma cuidado! Tô sob fogo! Spare handgun. Vingança confirmada. A parte, né? Antes de ir pro ativo. Y'all need to chill, Teddy. Tinha menos de 10 ainda.